palavra de vida eterna do Evangelho de São Marcos, capítulo 6, versículos 1 a 6 e 16 a 18. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: ficai atentos para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para serdes vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai que vê o que está oculto te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas, que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, tu, quando orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai que está oculto. E o teu Pai que vê o que está escondido te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis tristes como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente o teu Pai que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Querido irmão, querida irmã, palavras bonitas no Sermão da Montanha, que nos foram transmitidas pelo Evangelho de São Mateus, e que falam das práticas religiosas, práticas que nós devemos também incluir em nossa vida. A oração, não precisa fazer a oração para aparecer, a prática da caridade, o serviço ao próximo, e também as mortificações eventuais que nós podemos e devemos fazer. Nada disso feito para aparecer, mas tudo feito como resultado de uma comunhão profunda com Deus. Penso que o dia de hoje, para nós vivermos esta palavra, pode convidar-nos à autenticidade da nossa fé, à retidão de nossa prática religiosa. Que o Senhor abra o nosso coração para que sejamos sinceros com Deus, conosco, com as outras pessoas. Deus nos dê essa graça. Palavra de vida eterna.